registra a passagem de um século sobre a morte de António Augusto Carvalho Monteiro, a Fundação Cultura Sintra, em conjunto com a Alagamares Associação Cultural, decidiu assinalar a data com um conjunto de conferências dedicadas à vida e obra de tão ilustre personagem. A sua obra e o seu legado estão ainda presentes na memória de todos, não só sintrenses, mas portugueses, devido à personalidade de António Augusto Carvalho Monteiro, multifacetado, interessado em temáticas das ciências naturais, à filosofia e também à sua área de formação de direito. Estando num local privilegiado em relação a António Augusto Carvalho Monteiro, a Quinta da Regaleira, esperamos que estas conferências sejam profícuas e do agrado de todos. Nos tempos que vivemos, infelizmente condicionados pela incontornável Covid-19, estamos a realizar estas conferências em transmissão online e com a limitação das presenças físicas. É com grande pena que o fazemos, mas não podíamos deixar de levar estas conferências ao maior número de pessoas possível. Nesse sentido, dando as boas-vindas novamente aos presentes e também ao professor Jaime Manuel Anjos, que faz-nos o obsequio de iniciar Muito este obrigado. Ciclo. Passo a palavra ao João Rodil, da Alagamares, para fazer também uma breve alocução. Muito obrigado. Muito obrigado. Então, bem-vindos a todos a este ciclo de conferências. Pretendo assinalar e comemorar a passagem dos 100 anos da morte do Carvalho Monteiro. A Alagamares, numa profícua parceria com a Fundação Cultura Sintra, decidiu avançar com este ciclo de conferências e, especificamente, pensamos logo de início convidar o professor Dr. José Manuel Lanes para iniciar este ciclo, já que é unânime, é considerado a personalidade que mais sabe sobre Carvalho Monteiro, sobre a Quinta da Regaleira, e, portanto, fazia todo o sentido convidar o professor José Manuel Lanes. Ora, o professor José Manuel Lanes não precisa de apresentações. É uma figura subejamente conhecida e uma figura ímpar na cultura portuguesa. Aliás, é uma figura pública várias vezes, como ele também é várias vezes o professor José Manuel Lanes em várias áreas. E isto quer dizer que é, acima de tudo, um humanista, um homem que se atravessa em muitas matérias e de uma maneira aprofundada. Portanto, procura o conhecimento pelo conhecimento e sempre o procurou durante a vida. Tem uma obra publicada incrível, mas também tem esta capacidade de transmitir aos outros esse conhecimento, e seja na área da criminologia, seja na área da química, seja na área das ciências religiosas e humanas, em várias áreas. Em várias áreas, e o José Manuel Lanes, agora desculpa-me tratá-lo João, por tu, de quem sou amigo há 30 anos. À vontade. Há 30 anos. É verdade. É acima de tudo, um ser humano com uma disponibilidade tremenda para ajudar os outros, para contribuir para o diálogo, para a concórdia entre os homens. Aqui e no mundo, não é só em Portugal. É uma figura que trespassa em muito as fronteiras da nossa nacionalidade. Quer que seja nos países que têm contacto connosco, os lusófonos, quer com outros também, com a Inglaterra, com a América, a França, com muitos outros países, e muitas religiões transversais, o que quer dizer que é um homem com um grande abraço universal. E isso é que importa. É isso que importa. Unir. Esse é o nosso papel. O papel dos portugueses. Exatamente. Unir. E unir é bom. Muito obrigado, Zé. Obrigado pelas suas palavras, João. Muitíssimo obrigado. E é bom sempre ter uns amigos a fazerem a apresentação, porque dizem coisas bonitas, não é? Isso. Aqui há tempos disseram-me que o Henrique Singer fizeram uma apresentação, ele fez uma conferência em Nova Iorque, e ele disse, e disseram,
O senhor Henrique Singer não precisa de apresentações. E depois ele disse, mas eu gosto sempre de uma apresentação simpática. E então foi aquela que acabaram de fazer. Bem, acha, muito obrigado pelo convite. É uma honra inaugurar este ciclo de conferências, devido à minha avançada idade. E já tive períodos maus de doença, não é? Mas como dizia o Mark Twain para aquele jornal americano, quando noticiaram a sua morte, ele escreveu ao diretor, Senhor diretor, a notícia da minha morte foi largamente exagerada. E pronto, e então, aqui não foi a morte, mas foi realmente crises de saúde graves, mas já tive 3. Quantas revidas tem o gato? 7 ou 9, não sei. Então pronto, olha, ainda faltam mais algumas. Muito obrigado, e obrigado à presença da Lagamares e da Quinta da Fundação Cultura Sintra, com 2 eminentes diretores aqui, Dr. Rui Marques Simeniano, Dr. António Reis. É um grande prazer e uma honra, bem-haja pela vossa presença aqui. Ora bem, hoje vou fazer aqui uma comunicação, que é a primeira parte, é como se eu estivesse a fazer uma visita guiada, e a segunda parte vou agarrar aqui neste texto, que deixo aqui como a minha herança filosófica à Quinta da Regalé, sobre o Dante e a Quinta da Regalé. Ora, quanto à homenagem àquela figura que nos une aqui, António Augusto Carvalho Monteiro, um grande português, um homem que podia ter gasto toda a sua fortuna noutras coisas, mais floridas, mais presenteiras, mas que deixou aqui o dinheiro para fazer isto, este universo simbólico. E eu tenho uma grande admiração. Há uns anos, sei lá, 15, 20, não me lembro, fui convidado pela Marquesa de Pombal, sua neta, para tomar um chazinho ali no Palácio da Rua do Alecrim. E então ela, entre muita coisa, uma senhora já de seus 90 anos, baixinha, olhinho azul, com uma memória extraordinária, sabia quase de cor aqueles que estavam em latim ali no, e que os Dorei tiraram. Pronto. O alemão não depende do latim, tenho a impressão. E, portanto, foi uma pena que estivessem apagado essas frases, porque era apressa-te devagar, né? Festina lenta, etc., outras coisas. E, digamos, são dizeres filosóficos que devem orientar a nossa vida. E então ela disse-me, olha, eu ao princípio ficava muito enervada com as suas interpretações esotéricas, mas depois de ouvir um determinado professor que fez aqui um programa em que ofendeu gravemente a memória do meu querido avô, eu quis lhe agradecer, porque o senhor admira de facto o meu querido avô, que eu tanto adorava. E foi de facto essa simpatia que ela teve. Morreu pouco tempo depois, mas eu não levo gravadores para quando me convidam para tomar chá. De maneira que ela sabia de cor, em latim, as frases todas ali, que estavam na sala de jantar. E então, António Augusto Carvalho Monteiro. Há uma coisa que eu digo sempre de entrada. Ah, como é que ele gostava destes universos, não gostava? Olha, eu creio que até não era antipático para ele esses universos, mas há uma coisa que ele tinha. Abriu as portas ao indivíduo, é o Luigi Manini, arquiteto, cenógrafo em São Carlos, e a diferença entre o Palace Hotel do Bussaco e a Quinta da Regaleira, ambos feitos pelo Luigi Manini, no Palace Hotel do Bussaco temos história, e nos jardins a Via Sacra Cristã Católica. Aqui o que é que temos? Aqui temos o universo simbólico, universo simbólico que nós tanto apreciamos. E, portanto, ele, no mínimo, disse ao arquiteto, faz favor, ponha aqui esse universo. Mas o arquiteto explicou-lhe, porque o António Augusto Carvalho Monteiro era um homem culto. Não era nenhum nababo ignorante. Hein? Ele sabia o que é que... E, provavelmente, até simpatizava com alguns desses universos. E, posto isto, eu iria começar esta visita guiada pelo patamar dos deuses. Hein? E aí, o que é que está à raiz, o fundamento de muita coisa que depois vamos encontrar nos jardins? Aí temos as estátuas da mitologia greco-romana. A primeira é o Mercúrio, Mercúrio grego, Hermes, o Mercúrio romano, Hermes grego, que é o mensageiro dos deuses. Leva e traz as mensagens dos deuses aos homens e faz a instrução dos homens. Tal como Tote, que está na casa egípcia, entre aspas, é? Através do quê? Daquele símbolo que é as aves que simbolizam Tote. E, portanto, Tote, grego, Hermes,
Tote egípcio, Hermes grego e Mercúrio romano, praticamente é a mesma coisa. Hein? Ora, e depois temos logo duas ou três estátuas que são fundamentais. São daqueles deuses cuja lenda, eles morriam e ressuscitavam. Desciam aos infernos, ascendiam aos céus. E o primeiro dos quais temos ali, caminhando neste sentido, é o Baco Dionísios. Dionísio grego, Baco romano. Ele foi morto em 14 pedaços pelos titãs e depois reintegrou, ressuscitou. E o Baco Dionísio tinha uma raiz claramente xamânica, essa forma religiosa que era atingida através desse êxtase, através da ingestão de algumas substâncias biológicas, os cogumelos, a Amanita muscaria, lá para diante, para a Sibéria, o peyote, aqui na América Central e Sul, mas o xamanismo que está presente no Dionísio é o xamanismo mediterrâneo. E qual é a substância? É o vinho, com certeza. E ali na estátua, que lá está embaixo, lá está ele com os cachos de vinho. E o vinho pode promover as mais altas experiências espirituais, desde que não se exagere e que se consiga controlar a dose, porque, de facto, é uma maravilha essa tradição. Os mistérios dionisíacos eram feitos nas montanhas, os pulos, os gritos, o tambor. Não há xamanismo sem tambor. E de facto, há um belo livro do Mircea Eliade, O Xamanismo ou as Técnicas Arcaicas do Êxtase. E são estas técnicas. Mas nós é o tintinho ou branquinho, tanto faz, e aí estamos nós no nosso caminho mediterrâneo. E depois temos ali também uma deusa, que é Deméter, Deméter grega, Ceres romana, cuja filha, Proserpina ou Perséfone, andava pelos campos a colher as flores e tal, e o Hades, o rei dos mundos inferiores, agarrou nela e ficou com ela prisioneira na baixo da terra. A mãe não sabia nada desta coisa, começou a chorar dias, semanas, meses, e o Zeus, o rei dos deuses, disse, bem, isto é demais. Porque Zeus tinha combinado com o Hades, olha, leva a miúda, ela é bonita e ficas com ela. Mas, quando viu a Proserpina, a Deméter, a chorar daquela maneira. E o que acontece é que fizeram um trato. Ela ficaria uma parte do ano debaixo da terra e outra parte do ano à superfície. Bem, isto é fazer uma religião baseada na meditação dos mistérios naturais. A semente que se põe debaixo da terra, que depois morre, desagrega-se, apodrece, mas depois dá origem ao caule, às folhas, flores e frutos. Os antigos tinham uma atitude poética perante a natureza. Nós hoje é tantos quilos de sementes, tantos quilos de batatas e mais nada, não passamos daí esta nossa... tirando os filósofos e os poetas. Ora bem, então, os mistérios de Eleusis, na Grécia, não muito longe de Roma, foram criados e estabelecidos de acordo com esta ideia da morte e ressurreição. Eles juravam guardar segredo. No Asno de Ouro é dito, eu jurei guardar segredo, mas mesmo assim ele descaiu-se porque disse, eu depois dos mistérios vi o sol à meia-noite. Havia uma experiência realmente que ficava para a vida toda. É o Apuleio no Asno de Ouro. E há outros testemunhos destas experiências estáticas dos mistérios antigos. Ainda podemos falar, não num deus, mas num herói, num semideus, que é Orfeu, lá está também a estátua, e Orfeu, a sua amada Eurídice, morreu. Ele, com a coragem espiritual e física, foi aos infernos buscá-la e resgatou. De alguma maneira, ela ressuscitou. Mas ela depois olhou para trás. Nunca se pode olhar para trás. Veja o que aconteceu à mulher de Lote, na Bíblia. Olhou para trás, pronto, morreu outra vez, ficou petrificada. Portanto, quando vamos aos infernos, isto é aqui, a regaleira ensina-nos isto, estamos nesse mundo de trevas, mas temos de olhar para a luz e seguir pela luz. E há uns New Agers mal interpretados que dizem, isto é só para subir, é só para subir. Mas basta estarmos aqui neste mundo, neste mundo da encarnação, para termos esta experiência da escuridão.
do Nigredo, de alguma maneira. Há uma das duas colunas da filosofia esotérica ocidental, é o gnosticismo e o hermetismo. Ambos dizem, o homem no princípio é um ser luminoso, próximo de Deus. Com a queda na matéria, ele perde essa luminosidade divina, mas mantém dentro de si a imagem. Perde a semelhança, a luminosidade, mas mantém aqui isso que os New Agers chamam o germe da divindade, a centelha divina e tal. Eles, acho bem que eles digam isso, porque se é uma verdade, temos no Oriente os hindus e budistas, o Atman e o Brahman em ligação, mas a fi é extremamente importante essa dimensão. O que é aborrecido é que os New Agers pensam que inventaram tudo agora. Mas são coisas com 2.000 anos no Ocidente, 4.000 anos no Oriente. Temos essa centelha divina, que é a promessa da ressurreição, como nos diz a nossa tradição religiosa e espiritual. O São Paulo, que era um homem assim pouco agradável para as senhoras, era um bocado misógino, mas o São Paulo é um gnóstico. Ele fala o Cristo em nós. Essa dimensão, o Cristo em nós, essa semente da imortalidade é que é importante. Ora bem, essas religiões de mistérios, assim chamadas, como dizia o professor Moisés Espírito Santo, eu gostava muito de dizer, as religiões mistéricas, mesma coisa, tinham esse tema fundamental, morte e ressurreição, destruturação, porque a mais antiga tudo indica que fosse os mistérios de Osíris, mistérios de Osíris. E isso também, o Osíris tem um irmão muito desagradável, o Sete, que convida para um banquete e já tinha tudo montado. Olha, eu tenho aqui este caixão muito bem decorado, lindamente decorado, mas ofereço este caixão a quem não lhe couber. Ora, o Sete já tinha tirado as medidas ao Osíris. E o Osíris, ingênuo, meteu-se lá dentro do caixão, pumba, fecharam, levaram, mataram, cortaram em 14 pedaços, tal como o Dionísio, em 14 pedaços, e como as 14 estações da Via Sacra do nosso Cristo. Estão a ver? Estão arquétipos que se repetem ao longo dos séculos. Isto é extremamente importante. E isto é que é uma das bases da filosofia iluminista. O iluminismo é esta universalidade destes temas. Alguns dizem, o iluminismo é racionalismo, é uma coisa contra Deus. Mentira, não sabem nada. O iluminismo, o primeiro iluminismo é britânico. 1689-1691. O Bill of Rights, aprovado no Parlamento inglês, Bill of Rights, a Carta dos Direitos dos Cidadãos, e o Ato de Tolerância. Isso são coisas extraordinárias, 100 anos antes da Revolução Francesa. Portanto, é o primeiro iluminismo. E este iluminismo é, de facto, feito pelos discípulos de Newton. Os newtonianos, há um excelente livro de um amigo, colega das seguranças e que foi grão-mestre do Grande Oriente de França, o Alain Bauer, e que ele tem, em francês, o livrinho Les Origines de la Franc-Maçonnerie. Isaac Newton nunca foi maçom, ele é newtoniano. E quase todos os newtonianos foram maçons e fundadores da Grande Loja de Londres. A ideia é esta, é de estabelecer a modernidade, fundar a modernidade, mas com raízes no muito antigo. Como dizia o Almada Negreiros, esse neopitagórico magnífico que o Lima de Freitas tão bem estudou, em diversos livros, Ver, Almada e o Número, etc. O Almada Negreiros dizia, a novidade do que é muito antigo. E é verdade. Aquilo que tem 100 anos ou 200 já cheira mal. Mas aquilo que tem 1.000 anos, 2.000 anos, é fresco, sempre fresco. Grande Almada. E também há outro homem que gostava muito deste universo, embora não sei se passou iniciaticamente por eles, não interessa, o Gaudi de Barcelona, da Sagrada Família, dizia, ser original é ir às origens. Muito bem, completamente certo, matematicamente certo. Ora bem, então este iluminismo vai-se projetar no cristianismo também. Cristo morre, desce aos infernos, ressuscita ao terceiro dia, ascende aos céus, onde está sentado à direita do Deus Pai Todo-Poderoso. É assim que eu aprendi o credo.
E no outro dia estava a dizer isto aqui, na realidade, há uns 2 anos ou 3, e há uma senhora dos seus 50 anos, diz, morre, não morreu nada, e não desceu aos infernos. Porque agora o novo credo diz, desceu à morada dos mortos. Está bem, os demónios não estão lá embaixo, os demónios estão cá em cima a dar-lhes cabo do juízo das pessoas, hein? Todos aqui. Hein? Não, lá embaixo são os mortos. E essa é uma experiência que Jesus se alinhou, hein? Ou a lenda em torno de Jesus, segundo os arquétipos antigos. Morreu, desceu aos infernos e ascendeu, ressuscitou e ascendeu. É muito bonito ver a história das religiões nesta perspectiva. Eu, como antropólogo das religiões, apesar de ter sido primeiro químico da Faculdade de Ciências de Lisboa, Jardim Botânico, maravilha, e depois passei, já depois de velho, já com os 60 anos, já fui doutorar-me em Antropologia da Religião, na Nova. E era uma coisa que eu já dava aulas, antes de ser doutorado, eu dava aulas lá no Departamento de Antropologia. É muito bonito ver estas dimensões das religiões nesta perspectiva universal. Ora bem, nós visitando também os jardins, temos a Casa Egípcia e temos ali um banco enigmático em que eu cheguei ao pé do meu querido amigo e irmão Lima de Freitas e disse, epá, está ali um banco que é o 515. Tem 5 ameias ou morelões, tem uma figura central, que é feminina, tem mais 5, e tem 2 galgos. Não me digas. Tirei a fotografia e ele pôs no livro 515 a tradição portuguesa. A tradução portuguesa. Peço desculpa. Está na altura de pôr o combustível. Então, esse 515 é um enigma da Divina Comédia, no Purgatório, em que ele diz, vem aí o 515, il messo di Dio, o mensageiro de Deus, hein? Que há de regenerar a cristandade já um bocado em mau estado no tempo do Dante e há de ressuscitar a cristandade da Europa. E então, este muitos interpretam como um chefe gibelino. Atenção, nessa altura do Dante há 2 partidos no cristianismo. Hein? Os gibelinos que dizem o Papa não pode ser imperador, o Papa tem que ter apenas autoridade espiritual. E isso é fantástico, não é? Mas os guelfos diziam o Papa tem de ser imperador, tem que ser um rei ou imperador, o que quiserem. E então, o que se passa é que, de facto, houve batalhas no norte de Itália entre os guelfos e os gibelinos, e o Dante era um gibelino, com outros poetas, o Cavalcanti, etc. Grandes nomes da intelectualidade. E eles... quem ganhou foi o Império. Quem ganhou foi o Império. Aí os intelectuais cristãos. E o Dante dá conta dessa perspectiva dos gibelinos. Né? O Papa tem que ter apenas autoridade espiritual. Ora, esse banco podia ser apenas uma coisa, como nós dizemos na tropa, despassarado ali no meio do jardim. Não, aparece mais 2 vezes. Está o banco com os galgos. Il Veltro, como vem na Divina Comédia, o galgo rápido no seu auxílio. É? Mas tem depois, do lado lá, daquele lago, um 515 com os mastins. É? E com um guerreiro no centro. É outra interpretação do 515. Guerreiro, em princípio, eles diziam que era o Henrique Luxemburgo, que era o chefe gibelino contra os defensores do Império. E aqui no palácio, na sala de jantar, nós temos outro 515, 5, 1, 5, e quem é que está no centro? Está um homem com uma arma e creio que o cão, pronto para a montaria. O Carvalho Monteiro, ou Manini, pôs ali o seu patrão, como il messo di Dio, sou o mensageiro de Deus. Quero deixar aqui uma mensagem espiritual. Nestes tempos difíceis, mas todos os tempos são difíceis, estamos a atravessar outros, podem-se perder tradições e, portanto, vamos a isso. É aí o 515. 3 vezes. Na verdade, nessa dimensão escatológica, no fim dos tempos, e messiânica, está ali a entreabrir a porta e estava ali um trono, um magnífico trono, em madeira amarelada. E na exposição que eu organizei aqui, a pedido da Câmara, da Fundação, não sei se havia Fundação já na altura,
lá, a Denise Pereira da Silva, historiadora, desencantou aquele trono no antiquário em Cascais. E esteve ali. E fazia todo o sentido. Porque o Carvalho Monteiro tinha uma dimensão humanista muito grande, mas mítica. Ele estava sempre, não à espera do Dom Sebastião, não. Também à espera do Dom Manuel II, estava lá na Inglaterra, deixa eu estar. À espera do encoberto. O encoberto é que é o tema fundamental destes universos. A expectativa de um futuro melhor, um milénio, de alguma maneira, mil anos de Cristo na Terra, que é os valores, o triunfo, etc. Mas olha que eu devo contar que foi iniciado num rito escocês, o mais antigo, e também tem lá o messianismo escocês. A ordem se chama Ordem Real da Escócia, com o Fernando Pessoa, que sabe tudo e mais uma coisa, também escreveu um texto sobre a Ordem Real da Escócia. E, na verdade, eu cheguei a Edimburgo, lá na Royal Mile, e um templo muito antigo, e quem é que está? Não há o grão-mestre. Porque o grão-mestre é o Robert de Bruce, que morreu na Batalha de Bannockburn, e, portanto, ninguém se pode sentar aqui. Ele há de vir no fim dos tempos. É messianismo escocês, igual. Aliás, eles são um bocado parecidos connosco, os escoceses. É curioso. E, portanto, Royal Order of Scotland. Ora bem, e então, a capela é uma maravilha. A capela, de facto, tem cruzes da Ordem de Cristo, cruzes templárias, pentagramas, tudo à volta. E o pentagrama, quem é que traz o pentagrama para aqui, essa geometria simbólica? Pitágoras, grande geómetra, grande matemático e um mestre espiritual de grande nível. Ele não fundou ordem nenhuma, mas os seus discípulos fundaram a ordem pitagórica, cujo emblema é o pentagrama. 1, 2, 3, 4, 5. A estrela de 5 pontas. E isso é o sinal, o símbolo da ressurreição. Repara, o Pitágoras é antes de Cristo, é? E ele tem textos que os discípulos publicaram, os versos de ouro de Pitágoras, em que ele, entre outras coisas, diz, na verdade, faz o exame de consciência todos os dias, não acumules a matéria, porque depois é muito complicado, é? Faz assim. Mas o mais importante do Pitágoras, não te fixes nas coisas erradas que fizeste durante o dia, naquelas que fizeste bem. Isso é que é a força, o ensinamento e a mola para que no próximo dia faças outras coisas notáveis e luminosas. Isto é fantástico. O paganismo tem coisas muito importantes. E quem me dera ser pagão como o Pitágoras ou Platão ou Sócrates. Caramba, quem me dera. Mas o cristianismo recolheu, e muito bem, no nosso seio, essas tradições antigas. A pena é que aqueles catecismos limitadores, que são versões pobres da doutrina cristã, é aquilo que nos impinge quando somos novos. Não é? Mas os tesouros estão lá. Os tesouros estão lá. No Novo Testamento e no Antigo Testamento também, igual. Ora bem, então essa capela deu motivo para o meu primeiro entusiasmo. Eu tive a primeira paixão pela regaleira com a capela. E aqui com o palácio, é? Capela. Porque quando entramos por baixo do coro, está o Delta Radiante, hein? Com a cruz templária. Hein? Por acaso é uma cruz da Ordem de Cristo. Hein? Delta Radiante. E o que é que eu tinha? Eu fui grão-mestre dos maçónicos templários e fui a Estocolmo, ao rito sueco, foi uma reunião fantástica, e todos os diversos países da maçonaria templária. E o rei veio receber-vos, né? Saiu do Palácio Real, foi ao Palácio Maçónico, um templo maravilhoso, na Sala do Trono. E o grão-mestre da Suécia tinha um chapéu com o triângulo e a cruz templária. É assim. Obrigado. E então, eu fiquei muito entusiasmado, ainda por cima há outra questão. Como sabem, e os que não sabem, ficam a saber, no teto dos templos maçónicos há a corda. 81 nós. Hã? A corda. E a corda, obrigado, é realmente um símbolo da cadeia de união universal. Cadeia da União Universal. E lá está. É? Em torno de Delta Radiante com o Cruz Templária, está a corda. Ora bem. Portanto, eu como fui detetive, mais químico do que outra coisa, mas estas coisas não me escapam. E ficam todos presos, vão todos dentro. Não é? Porque são este edifício, mais este, é preciso é que
casem bem e casam bem. Depois temos nesse domínio o teto do escritório do Carvalho Monteiro aqui, no segundo andar do Palácio, em que está a força, a sabedoria e a beleza. Eu, ao princípio, problema-se lançar isto, e alguns maçons, não sei, até que recebo uma brochura, né, do Grande Oriente, do meu querido amigo e irmão, que eu tinha uma admiração enorme por ele, o historiador Oliveira Marques, A.H. Oliveira Marques, e em que ele diz, tens toda a razão. E então aquilo era uma brochura sobre um tema lá da loja, e ele, força, sabedoria e beleza, mais nada, lá está, a fotografia do teto. Portanto, tenho pena, porque era um bom amigo e uma pessoa que orientava muito, porque ele era um bom historiador. E foi pena não ter completado a sua obra, o terceiro volume morreu entretanto. Ora bem, então, estão a ver aqui a maçonaria templar, e depois ainda está a cripta, com o ladrilhado branco e negro. E esse, na grande loja da Suécia, que eles têm os diversos graus, e antes de armamento templário, há o percurso maçónico, que termina numa cripta. Mas a cripta não é subterrânea, é uma loja, um templo, antes de chegar à capela dos armamentos. E essa capela tem um percurso subterrâneo e tem o ladrilhado, dizemos nós, maçónico. Mas... Portanto, há um poema do Pessoa muito interessante, que eu publiquei neste livro e no anterior, que era o Fernando Pessoa e os Mundos Esotéricos, esgotado na terceira edição. E não sei se é sabotagem, se é dificuldades financeiras, mas os livros chegam à segunda e terceira edição. Este já vai na segunda e também o editor colapsou. O que é que eu hei de fazer? Mas eu, qualquer dia, saio 1 Euro-Milhões, eu vou editar as minhas obras todas. Todas. E este, como eles iam colapsando, o Fernando Pessoa e os Museus Esotéricos, depois foi Quinta de Raleiro e os seus Jardins Iniciáticos, também o Guia Simbólico da Quinta de Raleiro. O que é que eu fiz? Tinha aqui 2 capítulos sobre a Raleiro e sobre o Fernando Pessoa. Este é o livrinho que está à venda no sítio onde eu aulas, uma universidade internacional de grande prestígio. Universidade Internacional El Corte Inglês. Mas nada, está lá à venda. Olha, e foi isto que ainda permite, creio que eles de vez em quando lá desencantam os exemplares e os alunos dos cursos já estão apoiados por este texto. Ora bem, até que chegamos ao Poço, e o Poço em 9 níveis... é o equivalente aos 9 círculos do inferno que estão na Divina Comédia. Ponto final, parágrafo. Hã? E aquele poço para descer. Este texto é muito à volta disso. Falaremos disso mais um bocado, se eu ainda tiver tempo. Ainda só. Já foi 1 hora. Mas eu preciso de um bocadinho mais. Desculpem lá. Então, na verdade é isto. Os 9 círculos do inferno. E depois o poço é para descer. Hã? É a descida aos infernos. Isso é uma coisa fundamental, que as pessoas ficam... Infernos é ad infero, os mundos inferiores. Não tem nada a ver com os demónios. Os demónios, como digo, estão aqui à superfície, entre nós, a dar-nos cabo da cabeça e a criar-nos problemas. Não. Aqui é o mundo inferior, o mundo dos mortos. Acho que o atual credo faz sentido. Eu desceu ao mundo dos mortos. Pronto, está bem. Eu prefiro mais o dos infernos, porque é mais assustador, e nós precisamos de molas psicológicas para nos assustarmos, que é para depois ascendermos. E é muito interessante, porque há um ditado antigo, que é, descendo, sobe-se, introrso, ascendere. E é verdade. Agora, aqueles que querem primeiro subir, depois já estão, não chegam lá acima, porque falta-lhes aquele percurso indispensável. Isto é o tema desta conversa. E então o poço, ao maior, ao menor, e... aquela passagem pelo o rio, simbolicamente, o rio do esquecimento, com aquelas pedras à superfície, é muito interessante. E tem toda a dimensão simbólica, até que depois ascende, chega-se à clareira na floresta, também, Divina Comédia. Então, primeiro é descer, inferno, depois passar ao purgatório, e só por último é que se ascende no exterior da montanha ao paraíso. Mas eu já propus que se editasse a Divina Comédia em banda desenhada. Se calhar até já há. Porque as pessoas que interessa saber é o percurso
E esse percurso tem uma dimensão espiritual extraordinária. Ora, eu creio que no essencial, relativamente a esta visita guiada, é um bocado apressada, eu costumava fazer isto em 3 horas, não é? 3 horas. Mas é claro, também era andar e eu cada vez ando mais devagarinho, por causa dos joelhos. Ora bem, então, deixem-me só ler aqui um bocado deste texto que eu vos deixo. É o meu testamento. Este texto, não sei se foi publicado, foi O Inferno Decifrado. Mas foi um artigo no meio daquilo, ninguém reparou. Um professor da religião da Universidade de Boston diz: o caminho que sobe é o caminho que desce. O peregrino quer, muito naturalmente, ascender, mas a viagem de início deve levá-lo para baixo, primeiro para longe da luz, só depois é que ele sobe. Isto é a nossa condição neste mundo de caído ou caído. Estamos aqui com as roupas de pele, né? Não somos seres luminosos, né? Contrariamente ao que muitos New Agers querem ser, apressadamente. Ora, estes percursos de descida e ascensão, de morte e ressurreição simbólicos, têm uma grande universalidade na história cultural, espiritual e religiosa do Ocidente. Desde as religiões de mistérios, da antiguidade, de raiz xamânica, até ao cristianismo e até à literatura antiga, chegando por fim aos rituais das fraternidades iniciáticas do Renascimento para a frente. Sem dúvida. É o mesmo arquétipo, é este. Desmembramento, reintegração, descida e ascensão, morte e ressurreição. Há um professor francês da Universidade de Londres, London School of Economics, um grande antropólogo, Maurice Bloch, em que ele diz: os rituais iniciáticos são todos rituais de morte e ressurreição. Basicamente é isto. Então, a estes percursos, de facto, já falámos disso, não vale a pena repetir, que aquilo que está na Divina Comédia, que aqui é referido nos Jardins da Galera, a descida ao poço, em 9 níveis, a saída para a luz através da passagem pelo lago até chegar à clareira na floresta, e a ascensão subsequente no exterior da montanha. Isso é outra coisa. Isso já é céu. Mas primeiro temos que ir ao inferno e ao purgatório. Eu ouvi dizer que a Igreja já rejeitou, já não há purgatório. Ah, no purgatório temos nós há não sei quanto tempo, ainda vamos continuar. Ora bem. E então, rapidamente, sim, senhores, outra referência à Divina Comédia do Quíntino, do Espírito Santo, é o 515, que surge por 3 vezes, já disse. Este primeiro artigo que eu publiquei sobre estes temas, não tão centrados sobre os jardins, foi na revista aqui da Câmara, escrita Vária, não é? Vária escrita. Vária escrita. Eu, o nosso amigo, já não me lembro do nome dele, que era o diretor disto, não sei se ainda é. E pronto. E então, em 1990, 91, foi aqui. E na revista Quinto Império, é uma revista, 2 jovens de 18 anos, o Jorge Matos e o Luís Carlos Matos, fundaram uma revista esotérica, onde eu publiquei também uns textos e tal. Muito interessante. Bom, logo, eu gosto da juventude. Há um tema que se vai repercutir sobre todos estes jardins, que eu direi, ainda existem, chamados jardins dos sonhos, jardins dos deuses. É a Itália. Boboli, Bomarzo, Marquês de Torrigiani, Vila d'Este, etc, etc. Vários jardins deste tipo, que têm percursos labirínticos, subterrâneos ou não, têm as estátuas dos deuses, têm as grutas dos deuses, etc. Em Inglaterra ainda há um, muito bem conservado, é Stourhead, em Wiltshire, faz parte do património inglês. E tem o Templo de Vênus, nós também temos aqui o Templo de Vênus, ali, naquela estrutura da qual se vê a entrada para os guardiães, não é? E esse é um templete. O Luís II da Baviera também tem templos de Vênus nos seus jardins, lá. Bons tempos. Eu circulava por esse mundo, agora circulo pela internet, que também não é nada mal. Ora, mas há um tema que é interessante, que é o sonho de Polífilo, do Colonnac. E este também vai dar inspiração a muitos jardins que há por essa Europa fora. Entre os quais o desse grande filósofo e iniciado, que era... Ai, meu Deus, o homem, o alemão. O Goethe, obrigado. Goethe, que Ivete Centeno fez a tese de doutoramento sobre... exatamente o Goethe e o seu livro iniciático e muito interessante. Ora bem,
Em França há um já destruído, Désert de Retz. E vejamos. Ora, isto já fiz. Mas há outros livros da antiguidade que referem estes percursos. É? Para além da Divina Comédia, claramente, temos as Metamorfoses de Ovídio e temos a Eneida de Virgílio. E, curiosamente, nesse jardim inglês, foi feito por um banqueiro, também muito rico, naturalmente, um banqueiro, só os nossos é que empobrecem. Não empobrecem nada, nós é que empobrecemos e eles continuam ricos. Ora bem, desculpem estas piadas, mas eu, já nesta idade avançada, digo o que tenho a dizer. E então, esse banqueiro, Henry Hoare III, mandou fazer o jardim de Storehead e ele disse aos amigos, está escrito, eu quero fazer aqui o capítulo 6 da Eneida de Virgílio, a descida de Eneias aos infernos. É a mesma coisa, meus queridos, seja o Dante, seja o Eneida, etc, etc. Ora então, temos já sido duas ou três frases que eu penso que são muito interessantes. Jean-Pierre Bayard, que é um estudioso dos simbolismos, ele diz no seu A Simbólica dos Mundos Subterrâneos, diz ele, é preciso descer lucidamente os poços com degraus e reencontrar os seus estados sucessivos, pois, para atingir o paraíso, é preciso obrigatoriamente passar pelo inferno, um dos estados da iniciação. A realização efetua-se no núcleo de pedra e a segunda morte iniciática reside na cristalização subtil. Mas o eleito encontrará aí a força ascensional que lhe permitirá alcançar o céu, pois soube recolhê-la no tempo subterrâneo. Isto é interessante. Para chegar ao céu é preciso passar pelo inferno. O Fernando Pessoa tem um texto absolutamente maravilhoso, que é... Meu Deus, eu tenho aqui no livro, só para não... que é um texto inspirado pelo Crowley, quando o Crowley veio cá, mas o Pessoa foi muito além do Crowley. O Caminho da Serpente. O Caminho da Serpente. Ele diz lá claramente... Para se chegar ao céu é preciso passar pelas regiões mais densas, para termos essa experiência da carne, das dimensões psicológicas que nos afrontam e depois então é que conseguimos subir. É isto mesmo. Está feito. Eu gostava que vocês ficassem com este testamento. Ora bem, então, olha, um belo livro do René Guénon, O Esoterismo de Dante. Livrinho pequenino, está traduzido em português. Vale a pena. A epopeia de Dante, a sua viagem através dos mundos subnaturais, efetua-se como a iniciação dos mistérios de Eleusis, nos subterrâneos. É Virgílio quem o conduz e protege nos ciclos do novo Tártaro, como se Virgílio fosse, aos olhos do poeta florentino, o pai ilegítimo, mas verdadeiro, da epopeia cristã. E quem é que conduz o Dante no purgatório, nesse percurso difícil? É a Beatriz, a sua amada, que já morreu, entretanto. Mas naquele banco que está lá, do lado, onde tem os galgos, está uma figura feminina, com o facho. É a Beatriz que ilumina o caminho do Dante. Não é? Portanto, isto está tudo aqui na regaleira. É um templo de pedra, é uma enciclopédia que eu gosto muito. Então, diz então... René Guénon afirma, morte e descida aos infernos, por um lado, ressurreição e ascensão aos céus, por outro lado, são duas faces inversas e complementares, de que a primeira é a preparação necessária para a segunda. Isto é uma coisa que os New Agers não percebem. É uma pena. Eles estão neste mundo, estão numa experiência de encarnação ainda. Depois lá, quando morrerem, podem ascender aos céus. Isso aqui é... Atenção, é? Essa coisa de ascender aos céus sem mais nem menos, a ressurreição... Isso é uma coisa do judaísmo, do cristianismo e do islão. Mas os gnósticos, que eram os indivíduos desagradáveis, diziam, calma, não é toda a gente que vai. É preciso adquirir primeiro, antes de morrer, a ressurreição em vida. A ressurreição espiritual em vida. Só esses é que escapam à morte. Os gnósticos eram chatos, porque de facto diziam coisas que desagradáveis. Ora bem, então, para terminar, que eu estou quase... e depois há um símbolo que a maçonaria muito bem pôs na câmara de reflexão, o vitriol. O vitriol visita o interior da terra, retificando encontrarás a pedra oculta, verdadeira medicina. E é no interior das coisas é que se encontra essa pedra oculta, a pedra filosofal. Logo, estes temas apontam todos para esta dimensão.
E há um livro de historiadora de arte, Naomi Millan, que eu costumo enganar-me sempre de Naomi... Como é que chama aquela modelo? Não sei. Engano-me sempre. E diz ela no seu livro que chama-se Heavenly Caves, as cavernas celestiais. É isto que estão nestes mundos. Não são cavernas de perdição. Não, são cavernas da ressurreição. Heavenly Caves. Naomi Miller. Ah, eu confundo sempre com Naomi Campbell. Mas convém não confundir. E pronto, mas que é assim a vida. Tenho mais textos aqui que eu penso que será interessante, o 515, etc, etc. E creio que já chega por hoje. Está aqui a fotografia do banco do 515, com a Beatriz no meio, e os galgos, na Divina Comédia, está Il Veltro, o galgo, rápido no seu auxílio. E pronto, é assim. Eu entregava aqui à Lara Mares, à Fundação Cultura Sintra, que ela tem aquilo em informático. Gostaria que fosse a minha última palavra. Ou penúltima. Bem-aja, muito obrigado, desculpem, atrasei um bocado. Isto é, alonguei o meu discurso, mas como aquela questão de a Realaria Maçonaria Templária, é verdade, está cá, mas o conjunto, né, ecuménico e iluminista que justifica essa dimensão é maior e muito interessante aqui nos jardins. Bem-ajam por tudo, pela vossa atenção e até breve. Muito obrigado. Muito obrigado. E pronto, ouvi dizer que havia umas... Não sei se há tempo. Eu queria dizer ao Presidente da Lega Mares que tem aquelas perguntas desagradáveis, mas que eu estou pronto a receber. Há aqui uma espectadora que pergunta qual é o poema pessoa que se refere ao seu livro. Ah, não tem título. É aquele de... que refere uma experiência iniciática, uma iniciação... E aquele diz, no xadrez do chão ritual, olha, ela pode ir, eu creio que no meu livro aqui também está, que eu pus, como estava, havia sabotagem em relação, não te pus aqui, mas está no meu livro, Fernando Pessoa e os Mundos Esotéricos, está lá, os poemas todos esotéricos do Pessoa, e ela diz, o ritual que eu assisto é um ritual de relembrar. Mas mais importante que os gestos exteriores são os gestos interiores da alma, né, e do coração. Né? E depois fala do xadrez do chão ritual. Não tem título esse poema. É um poema de 1932, à volta disso, e que eu recolhi das diversas fontes e que está no meu livro. Obrigado. Obrigado. Por favor, guardem isto, porque, como dizia o meu querido amigo e mestre Lima de Freitas, que eu tive a honra de iniciar na maçonaria e nos templários maçónicos, como é que é possível que um discípulo inicie o mestre, formalmente, só? E então ele dizia, eu tenho que fazer isto agora, pá, qualquer dia dá-me um tranquilamanco e eu vou desta para melhor. E deu-lhe. É? Tenho uma fotografia dele em Tomar, na nossa cerimónia que fazíamos lá, ele com a capa templária, já muito magrinho, tem mais, isto foi em julho, ok, e morreu em outubro. Portanto, antes que me dê um tranglamango, bem-ajam por terem recolhido aqui este meu testemunho, é uma grande honra, muito obrigado. Estou muito feliz com esta estadia aqui. Bem-ajam. Obrigado. Uma pergunta do Vasco Caboio, pergunta onde encontramos a forma e a frase vitriol. Ah, olha, o vitriol encontra nos livros da Rosa Cruz. Os tratados rosacrucianos privilegiam muito essa alquimia espiritual, que alguns também faziam fisicamente, no laboratório, mas o vitriol está, olha, neste livro do Jean-Pierre Bayard, a Simbólica dos Mundos Subterrâneos, lá está, um tema sobre vitriol, e cá este vosso autor também tem umas breves incursões pelo vitriol. Visita o interior da terra retificando. Retificando é espiritualizando, encontrarás a pedra oculta, a verdadeira medicina. No interior das coisas é que está esse tesouro da ressurreição. Obrigado. Muito obrigado. Até breve. Bem-ajam. Uma questão, uma provocação. Sim, senhores. A regaleira está desvendada? Não, a regaleira, repare, eu creio que, sob o ponto de vista simbólico, porque essa é que é a minha formação, não como químicos, mas como antropólogo da religião, etc., e do simbólico.
já identifiquei, mas há mundos imensos para continuar. Olha, até lhe vou dizer, eu fui, e nessa altura eu fui aqui, tive uma função na Raleira, já não me lembro qual, fiz o museu e formei a primeira equipa de guias. E estão cá dois ainda, a Mónica e o António Silvestre. Ainda, eles sabem mais do que eu, porque estão aqui todos os dias e encontram mais isto e aquilo e tal. Eu já estou reformado, eu só estou agora de vigilância ao jihadismo e à criminalidade. É a minha condição, olha, é a queda na matéria. E pronto, não tenho tempo para mais agora, mas tive muito prazer. Bem-ajam por esta magnífica oportunidade que me deram. É um prazer. Bem-ajam. Obrigado. Aqui? Sim, exatamente, por exemplo. Mas eu creio que era, perguntava, era texto, um texto sobre o vitriol, não era? Escrito. O João-Pierre Bayard tem aqui, o Zé Manuel Andes, não sei se conhecem também, creio que escrevi qualquer coisita, mas já escrevi tanta coisa. Muitos artigos. Livros também tenho alguns, não é? Vários, talvez demais. Mas no tempo em que eu era funcionário público, eu tinha tempo para escrever as coisas. Agora reformei-me, não tenho tempo para nada. Nada. É horrível. Mas sim. Bem-aja, muito obrigado. Adeus. Até breve. É um prazer. Olhas, eu deixo aqui este texto, hein? Espera aí. Eu gostava muito. Porque tem um resumo daquilo que eu acho que é importante.